peraí, como assim você ainda não conhecia o Macaco Bombom? É o macaco mais famoso da internet, do YouTube. Os vídeos dele são sensacionais. Olha que macaquinho fofo. Ele abriu ali a geladeira, pegou a própria comida e agora tá comendo ali sozinho. Olha que coisa fofa. E até eu fiquei com vontade de comer isso daí, viu, Bombom? Olha o papinho dele aqui de gordinho. Olha, vai manter o arrotão dele. Meu Deus, que fofo. Não, na moral, tem que chamar a Bianca pra ver isso daqui. Bê, vem cá. Bianca, vem cá, vem ver esse macaco aqui. Vem ver o Macaco Bombom. Macaco? Macaco Bombom, não conhecia não? Como não conhecia? Alguma coisa mais fofa do YouTube, da internet. Macaco Bombom. Olha só isso, Bê, jogando PlayStation. Meu videogame. Olha, joguinho do carrinho. Será que ele jogando mesmo? Olha a mãozinha. Você não viu nada, esse cara toma banho, ele escova dentro, tudo sozinho, olha lá. Vai ter uma ideia, ó. Entrou no carro, vai dirigir. Ó, vai vendo. Essa é uma cidade pra ele. Aham, olha lá, Bombom Market. É o. Starbucks. É. Gente. Pegando escada rolante e tudo, não brinca é com ele. Tudo de macaco. Olha isso, olha lá, ele vai pro supermercado. Tudo e quem em miniatura. É o dono? Ele mesmo, ele é sozinho. Não tem ninguém controlando ele, olha lá. Ele vai escolher o que ele quer comprar. Vai pegar o carrinho dele, olha lá, colocar na cestinha. Roupinha, cara. Muito fofa, né? Olha. Oxi. Agora, por que ele tá comprando esse carrinho? Eu não tô entendendo. Ele pegou um do Superman, igual da camiseta dele. Assim, vai pegar vários, meu Deus. Onde você vai com isso? O Mac do Dr. Pepper e tudo. Colocando na carrocinha do carro. Parece uma pessoa. Doido, né? Criancinha, olha isso. Olha isso, gente. Ele pegou todos os carros da loja, basicamente. Ele é rico, pelo que a gente pode estar vendo, né? Depois tudo na caminhonete dele. E vai embora, tá nem aí. Sério, a gente já cogitou uma vez de ter um macaco, fala a verdade. A gente não, tu, né? Ah, tu não aceitou essa ideia? Não, eu acho eles super fofos, bonitinhos e tal, mas eu não teria, não. Por que não? Não, você imagina. Usando fraldinha. É uma criança. Mas ele faz tudo ali. Não, até não. Comprar carrinho sozinho, eu super teria um macaco, muito gente. Trabalho, ele fica pulando de um lugar pro outro, mas assim, muito fofo. Muito, tipo, né? Muito inteligente. Vamos fazer o seguinte, se esse vídeo aqui tiver muito like aí embaixo, eu vou comprar um macaco. Não, pode ter 1 milhão de likes. Não vai deixar eu comprar macaco? Não. Ô, louco, a coisa mais fofa. Imagina a gente fazendo os videozinhos com ele. Ai, tomando banho. Não. Trocando a fraldinha dele. Isso aí vai ser pra criança quando quer. Se tiver, sei lá quantos mil likes aqui nesse vídeo, porque vocês apoiam. Tá faltando um macaco aqui nessa casa. A gente tem um ambiente propício. Se tiver muito like aí nesse vídeo, eu penso em comprar um macaco, gente. Ainda esse ano. Pensa, né? Vamos ver, eu vou convencer ela. Quem que vai querer cuidar de um macaco, gente? Ele se cuida sozinho ali, pelo que eu tava falando. Deixa muito like, depois deixa comigo e eu convenço ela. Beleza? Olha lá, sabe por que ele é rico? Olha lá, falei pra você, ele tem a própria pista de Hot Wheels dele. Por isso que ele pegou tanto carro. Exato. Assim, pra quê? Tanto carro. Exato, olha lá, ele vai escolher um pra brincar na própria pista que ele tem. Meu, é realmente... Olha, olha, fala a verdade, você não dá pra ter um desse? Vai brincar de carrinho? Olha quantos, B. Ah, é uma competição. Uma corrida de Hot Wheels. Olha isso, que massa. Caraca. Entendi agora porque ele tem um carro. É. Olha, ele tem um cachorrinho. Olha, será que é amigo? Puxa, será que é dele? Olha lá. Ah, é brincando. Ai, que coisa fofa. Eu tô falando pra você. Pronto, a gente pode fazer o seguinte. Se tiver muito like, eu compro um macaco pra mim. E pra você eu compro um cachorro. Então, pra mim. É algo que você sempre quis. Mas o macaco não. Galera, faz isso. Muito, muito, muito like nesse vídeo. Um ou outro vai sair, pelo menos, dessa confusão, né? Ou um cachorro ou um macaco. Um cachocaco. Olha lá, ele brincando com o focinho do cachorro. Pegando na língua. E não morde, o cachorro tá gostando. Ei, macaco é arteiro, né, velho? É, uma mão, olha isso. Olha. Ah, ele vai embora, vai deixar o cachorro aí. Tchau. Olha, quanto é frango ou pipoca? Frango, pipoca. Não, acho que é nuggets. De verdade, não, é pipoca. Ele verdade, gosta. É mesmo. Ele gosta muito, olha. Ai, que olha aqui, fica... É, o papinho. Aqui embaixo. Olha isso, formado da pipoca. Será que ele tipo armazena? Ou isso é o quê? Deve ser. Ai, que agonia. Fecha a portinha, fecha, pra gente ver. Olha o tanto na boca dele. Meu. Ah, não é, comeu muito que tem o quê? Usar o banheiro. Deu ruim, olha lá, ó. Gente, que coisa, olha. Ele pega papel higiênico, lava a mão. Ele tá escovando o dente antes de você chegar. Você não viu? Eu tô até sem palavras, porque eu nunca nem imaginei que um macaco pode fazer isso, gente.
cozinhar sozinho agora. Sozinho? Pra fazer a própria Mentira, pipoca. Mentira, não. Olha as comidinhas ali de açúcar, óleo. Óleo. Gente, que coisa fofa, olha, cara. Olha isso, tem um liquidificador tudo, cara. Que coisa... Tudo mini, tudo minizinho. É fofo. Gente, como assim? Ele aprendeu. É verdade. Pô, se não fosse verdade, não teria gravado. Quantidade. Muito sal, cara! Não! Ah, não, é açúcar. Nossa, comendo tudo açúcar. Olha, botando o dedinho aí. Cara, eu quero um pra mim. Vou comprar esse ano. Já vou até pesquisar. Agora ele tá fazendo uma pipoca açucarada, é isso que eu tô entendendo? Caraca, é açúcar com pipoca. Nossa, vai dar ruim isso aí. Ele vai ter que ir pro banheiro, viu? Ele come tudo que ele pega. Tudo. Parece até alguém que eu conheço. Tu, né? Comi tudo que vem pela frente. Comer, né? Eu tô com vontade de comer uma pipoca. Sério? Combinaria com esse momento, né? Da gente assistir um macaco bombom e comer uma pipoquinha junto com ele. Ó, deu vontade agora mesmo. Vocês gostam de pipoca? Comenta aí embaixo pra gente poder saber. A Bianca ama. Ela come quase todo dia, né, Bê? Gente, eu tenho uma coisa pra falar. Eu gosto de pipoca com... Confissões da Bianca. Eu faço a minha pipoca com ketchup. Um negócio molhadinho, gostoso, bom demais. Eu gosto com manteiga. Pra mim tá perfeito. Agora, ó, depois de comer, brincar, fazer compras, ele precisava tomar um baninho, né? Não é possível, olha as mãos. Antes de dormir... Ai, ficando pelado na frente da minha mulher, que isso? Meu Deus, não é possível. Olha, ficando peladinho o macaquinho, gente. Vai jogar pra lavar, tá. É, pelo menos ele vai ficar de cuequinha. E ali vai se aventurar no banho. Olha que coisa fofa, gente. Muito fofo, olha. Esse macaquinho tem vários stickers do WhatsApp dele, né? Ah, é? Ah, é! Sim, que ele é famoso, é verdade. Olha lá, vai se deitar. Tomando um sol. Tomando um sol e amigo casa pato. Dele não, é não, ele tem vários amigos. Pato, é peixe, é... Piscina. Olha, piscina. É tudo. Falou, não é fraco não, rapaz. Ó, o patão vai lá acordar ele, ó. Olha lá. Faz certeza, ai, bica. Olha os pezinhos, um patinho assim, eu queria. Você teria? Sim. Olha lá, ele chamando ele, ó. Acorda aí, macaco. Acorda aí, vamos brincar. Vamos brincar. Acorda aí, filho. Não é hora de dormir, não. Vai tomar banho junto com ele, piscina. Nadando. Muito fofo. Não, na moral, um patinho a gente teria que ter, né? Sim, é, um patinho eu acho fofo. Será que tá muito... Acho que não. O que vocês acham, gente? Eles falam onde? Daí dentro da casa, solto? Não. Ah, tem pessoas que criam dentro de casa, mas como a gente tem muito espaço, o que não falta aqui é grama. Sim, verdade. A gente podia fazer um cercado pra eles e criar uns patinhos. Ah, é fofinho. Seria legal, né? Pezinho, bem amarelinho. Imagina. Piscininho. Uhum, pra ver eles nadando. Vamos. Vamos? Vende. E a gente pode ver de ou de adotar ou de comprar. Não sei, a gente tem que pesquisar. Vamos pesquisar. Mas a gente também tem que saber se vocês aprovariam essa ideia e gostariam disso. Mas pera aí, a gente tem uma escala aqui. É macaco, cachorro e pato. Não, óbvio que não. Cachorro, pato, macaco por último e olhe lá. Não, então pato, cachorro e macaco. Não. O que, que vocês acham que seria uma ordem gente. Melhor da gente ter? Eu acho que pode começar com o pato, depois com o cachorro. Não, cachorro, pato. Tá, vai. Comenta aí o que, que vocês acham. Faz 5 anos que eu passo. Furão, peixe, lagarto, É. Aí ela tá indo pra um lado mais... É um cachorro! É, ela tá indo pra um lado mais pesado, né, gente? Ela tá realmente um cachorro, assim, ele faz a falta aqui, né, nesse reino animal, nesses mini zoológicos. Exato, ele traz uma alegria, um amor. E ela vai acabar me convencendo, mas eu quero, antes de conseguir convencer ela, que vocês ajudem com isso, a gente conseguir convencer. Então, por favor, deixa muito like aí nesse vídeo, se vocês gostaram, apresentando aí pra Bianca o macaco bombom, ela ainda não conhecia. Ele é fofinho. Se inscreve no canal dele, você vai gostar, é sério. Sim, ele é. Ele posta vários vídeos ele legais. Ele tem quantos inscritos? Nossa, ele tem mais de, acho que, 7 milhões. Tipo, pra mais, eu acho. 7 milhões de pessoas assistindo o macaquinho. É, ele não é fraco não. Ele tem mais inscrito do que eu. E olha, eu nem sou um macaco. E eu tô aqui todo dia. Caraca. Doideira, né, velho? Macaco ter 7 milhões de seguidores. Doideira isso. Enfim, espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje, se divertido também. E se não conheciam ainda o Macaco Bombom, agora podem começar a acompanhar os vídeos dele também. Gente, tamo junto. A gente se vê amanhã porque é vídeo novo todos os dias. E deixa muito like aí que amanhã eu volto com mais novidade falando pra vocês se eu conseguir convencer ela, tá bom? Vou conseguir. Ou eu convencer ele. Vou conseguir. Relaxa. Um beijo gigante. Não esquece que eu amo vocês. E a gente se vê amanhã em mais um pedacinho da minha vida. Um episódio do meu sonho e essas coisas malucas. Valeu, falou. Falou e nós fomos!